recado aí? Uma salva de palmas dos nossos padres somados. Então vamos a primeira vez para todos, né, que nos acompanham essa noite, esse fim de semana. Lembrando que amanhã nós teremos um momento muito especial aqui na comunidade. Depois da missa das 8, nós vamos ter uma etapa nesse sonho da nova matriz. A gente depois da missa vai se encontrar aqui. Vamos utilizar a data show, né, que está ali, a novidade também. E vamos transmitir algumas coisas aqui. E a irmã, que preparou o projeto, vai estar aqui no nosso meio. Ela vai explicar direitinho o projeto da futura matriz aqui da paróquia. É um projeto ousado, né? Vai precisar de se unir muito, mas Deus vai abençoar tudo isso. Então vamos ter esse momento de reza, presente, vamos rezar todos, e para que esse objetivo, passo a passo, possa acontecer. Talvez a gente não vai ver o finalzinho de tudo isso, né? Porque o processo é longo. Mas quem sabe, né? Os jovens estão no seminário hoje, né, poderão ter a alegria, né, de celebrar na nova matriz, como aconteceu lá em Campinas, né, uma matriz muito bonita de Santa Maria. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Todos tenham uma boa noite. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Amém.